ela que foi eleita pelo Rio Grande do Sul. O Rio Grande do Sul tem na criação de gado uma das suas principais atividades e é um dos estados que mais preserva suas tradições. Gabriela Marcos, Miss Rio Grande do Sul. Segunda selecionada da noite é a Miss Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Ela tem 1,80m de altura, 89 centímetros de busto, cintura 64, quadril 95. Rio do Sul. Maria Prata, faça a sua pergunta. Sendo embaixadora do Brasil no exterior, como você apresentaria o Brasil numa reunião com chefe de Estado? Boa noite, Rio Grande do Sul. Boa noite, Brasil. Como embaixadora, eu apresentaria o nosso país, dizendo que estamos em crescimento constante, desenvolvimento está cada dia maior. A nossa política também está estável. Mas eu também falaria do nosso povo, do povo brasileiro, que além de ser muito acolhedor, é batalhador e não desiste tão fácil dos seus sonhos. Rio Grande do Sul! Obrigada a todas vocês, meninas, e a futura Miss Brasil está entre essas três candidatas. Aquela parabéns! Eu gostaria que vocês ficassem de pé agora, porque agora é aquele momento. Chegou um momento inesquecível da noite. Nós temos aqui duas candidatas. Uma delas será a terceira colocada da noite e a outra a grande vencedora. Quem será? Quem será? Vamos revelar agora a Miss Brasil 2012. A Miss Brasil 2012. É a Miss Rio Grande do Sul. Gabriela Marcos, parabéns a você. Que linda! Gabriela recebe agora a faixa, o abraço da nossa ex-Miss Brasil, Priscila Machado. As duas estão emocionadíssimas aqui. Esse é um momento incrível da noite. Um ano de reinado, representando o Brasil no Miss Universo. Gabriela, pode chorar, Marcos. Gabriela, pode chorar. Muita emoção, minha gente. Lembrando que são 2 anos seguidos Miss Rio Grande do Sul. É um celeiro bom de mulheres bonitas, né, Adriana? Nossa, tá aí. Verdade, recebendo o manto, a faixa e, claro, a coroa. Eu quero aproveitar esse momento para agradecer a todas vocês, as misses que participaram, a todos os familiares. Parabéns, meninas. Não desistam do sonho de vocês nunca, jamais. Que coroa mais linda! É um grande momento da noite. Parabéns aos jurados. Que responsabilidade, hein? Muito obrigada pela presença de vocês. Obrigado, plateia. Obrigado a você de casa. Gabriela, aproveita. Aproveita o seu momento, porque você tem um ano aí de muito trabalho pela frente. Muita responsabilidade. Linda, linda Miss Rio Grande do Sul coroada.
a nossa Miss Brasil 2012. Todos nós estamos muito emocionados, minha gente. Eu queria agradecer a todos por fazerem dessa noite uma noite inesquecível. Eu quero agradecer pessoalmente por mais um Miss Brasil e lembrar você que está em casa que o Miss Universo, esse grande espetáculo da beleza, acontecerá dia 19 de dezembro em Las Vegas. E você vê tudo, claro, aqui na tela da Band. Então, minha gente, fiquem ligados. Um grande beijo para vocês. Tchau, Fortaleza. Muito obrigada pelo carinho, pela receptividade. Tchau, Brasil. Fiquem com Deus. E até obrigado, a próxima. Gente.